se sente milhões de views na internet, então a gente agradece de coração, viu? Eu só tenho que agradecer, cara, vocês. Obrigado, viu? Sempre foram o espelho de como conduzir a carreira. Foi um dos poucos artistas que cederam oportunidade para Henrique e Juliano participar. Exatamente. É que eu já passei pelo que você passou. Uma vez o Vinícius teve uma cagadeira, eu fiquei sozinho no palco, aí eu tive que me virar. Então eu vim te ajudar. Obrigado, demais, você salvou minha vida.